Boa noite, senhoras e senhores, estamos aqui mais uma vez com o Disquack Homestuck, o seu clube do Homestuck. Fica por dentro, não vai ficar por dentro. É pra você ter amiguinhos pra você escutar debatendo e quem sabe algum dia alguém vai comentar junto conosco nos comentários, porque ninguém nunca nem fala nada dessa boa. Estamos aqui com o Lucas Q. Olá. Marcel. Oi. Mutsuki. Olá. Samuel PX. Boa noite. E eu sou o Rinks do Diz. E daí tem o Quack, o Mads. Jake. Estamos todos hospedados na internet, que é o lugar, casa oficial do Cosmos. Sábado passado, eu fui num bar de rock e eu fiquei muito doidão. E aí eu cheguei pro baixista da banda e falei: deixa de ser um baixista triste, cara. Toca baixo de verdade. E aí o cara ficou meio chateado comigo. Tá bom então, Carlos. Por quê? Coitado do cara. Coitado do cara. Ô, Rinks, por que você falou quack? E não quack, igual você sempre fala. É quack? Não, quack? Não sei. Parece... Não, se for quack, se não for quack. Olha, olha até onde que esse filho da puta implica comigo. Não, olha até onde que esse filho é lazarento. Pronto. Não, eu tô implicando, eu quero saber porque às vezes tem muito. Não, vai chupar rola, rapaz. Vai tomar no teu cu. Vamos começar essa merda aqui. Nossa senhora, ô, não posso nem isso eu posso falar, cara, não posso falar mais nada, cara, acabou pra mim. Seguinte, pra quem não se lembra, no último episódio, aconteceu o famoso Scratch, né, que é onde iria se dividir os universos, os humanos iriam fazer o que os mesmos antepassados dos Trolls fizeram, trocando de lugar com eles para que os seus antepassados virassem seus descendentes, e aí esses sim fossem os que seriam os ganhadores do jogo. Basicamente isso, né? E aí a gente começou agora com o capítulo 6, sem entender muito o que aconteceu. A gente, a última vez que a gente viu os nossos personagens, Jake e... Jake, puta, já conheci o Jake. Esse meme morre hoje. John e Jade estavam... com o God Tier voando com o barquinho dele. A Rose com o Dave estavam virar God Tier também, não se sabe como. Estavam lá no sol junto com a Aradia. A gente sabe como é. Eles acharam uma câmera lá, mas a gente não entendeu porque quebrou as meias regras gerais de God Tier. Não quebrou nenhuma regra, a gente discutiu isso no último episódio. A gente discutiu que a gente tava errado em achar que tinha que ter uma versão do sonho viva. Mas eles não morreram, né? Morreram, claro. Eles morreram? Eles morreram na explosão. Sim, e viraram God Tier, que nem a... Mas agora a gente descobriu que não teve explosão porra nenhuma, que realmente o... Teve explosão. Criação do sol. Exatamente. Começa simplesmente com o Flash, eu gostei muito. Esse Flash já dá muitas pistas de coisas que, pausando ali, você ri pra caralho, como, por exemplo, Hella Jeff, filme... The Moive. A gente continua na história e já conhecemos uma das novas integrantes desse novo grupo aí que vai quebrar nossos corações... Que é a Jane. Jane Crocker. Já conhecida. Eu tenho um questionamento antes, na real, vocês que são muito versados no idioma troll. O que que tá escrito no final do Flash? To continue, presse o botãozinho ali. Ah, ok. Eu tentei ler, mas por 2 segundos e aí falei, foda-se. Eu também não consegui ler. Eu nem tentei, pela verdade. Eu deixei anotado aqui, perguntar pro pessoal no programa. Ah! Foi igual o negócio da Serenity lá. Na Serenity não tem saco de... Eu traduzi a Serenity dessa vez. Eu traduzi só o último porque ele mandou o link do Google, falou traduz essa... Algumas coisas também de diferentes aí da Jane Crocker e dos outros nossos amiguinhos humanos é que eles, na verdade, não têm 13 anos, eles têm 16 anos já, né? Ela fala 15 em alguma coisa, é meio que... A Jane, por exemplo, ela é uma mistura de várias coisas que os outros são, tá ligado? Então, tipo, ela tem gostos
de várias pessoas juntas, assim. E, obviamente, ela está na casa do Jake, né? O pai dela é o pai do Jake. Do John! Do John agora! Ah! Cara, isso vai me confundir, porque Jane, Jake e John, velho, é muito... E Jade! Jane, Jake e Jade! Que família linda! Ela tem várias coisas da Jade, né? Já quis plantar coisas que também ficava sumindo, embora o principal seja lá na casa do Jake, mas eu percebi que ela, todos eles têm umas coisas que não é do personagem que ele é baseado, por exemplo, ela era baseada no John, né? Então, porque a questão é a seguinte, você tá pensando muito diretamente e você tem que pensar, tipo, genealogicamente. Com certeza. Na verdade, o John tem coisas dela. Narrativamente, em relação à criação do personagem, aí sim, ela vem do John. E mesmo assim, ela é pra ser a avó dele. Ela é ela, exato. Eles são semelhantes, mas não é o mesmo personagem de The Bender, sabe? Essa é a questão. Tem coisas análogas, mas já dá pra ver. Tá, não, mas eu entendi onde é que vem essa parte. O Strider não tem nada a ver com o Dave, at all, assim. Ele é a Rose. Ele é a Rose, exatamente. Ele fala igualzinho a Rose. E a Lalonde, ela é um pouco do Dave, assim, só que, tipo... Ela é um pouco do Dave e um pouco de alcoolismo também, que é um pouco estranho. Ela é o Dave livre, do alcoolismo livre. Depois a gente fala sobre ela, porque eu já tô apaixonado por essa mina. Mas é isso aí, então, basicamente, eles estão também esperando pra jogar o jogo hoje, né? Começa as piadinhas normais de pegar braço, etc e tal, e já passa pro Jake English. Estou agredida com esse sobrenome. E estou agredida com ele se chamar Jake, foda-se. A camisa. É, a camisa, os computadores dele são. Ele tem o roupão lá do. Passei mal demais quando ele pegou o roupão. Ele tem a aparência do John, né? Ele tem as ideias mais ou menos do vô, obviamente, né, de arma e tal. Ele mora no local que a Jade morava. As paradas dele que eu achei mais parecida com a Jade é que esses negócios que, na verdade, ela acabou influenciando na criação dele, né, que tipo, sempre leve 5 computadores, que nem vocês falaram e tal. E não esquece que ele também tem fetiche por mulheres azuladas. Que é ótimo, mortal quando eu conectei uma coisa na outra. Porque é... De novo, genealogicamente, a gente sabe o que tá acontecendo. Mas eu demorei muito pra me ligar nos quadros. Foda-se. É aquela coisa, a gente sabe que ele é o vô da Jade, basicamente, e que a Jane é a avó do John. É a avó do John. É. Esses são o final dos loops. Uhum. É onde, tipo, tudo se conecta. E ele gostar da menina do Avatar... E depois ter os pôster das mulheres azuladas é realmente... Ah, é muito bom mesmo. Da Lara Croft azul por causa da luz do pôster, hein? Péssimo com essa Lara Croft. Falar aqui ao vivo que Avatar saiu depois que começou o Homestuck. Pior ainda. Obrigada, Avatar, pela graça. Mas o outro ali também que ela gostava antes, que a Jane falou... Que é aquele do... Que é o bigodudo lá do... Park Development. Jake English é... Bem, bem preocupante toda a coisa dele de coisas temáticas do Lord English e teu sobrenome English. Tudo isso que a gente leu é preocupante. Então, a Jane também tem croca no sobrenome. O que mais me preocupa é o pai de John e Jane. São o mesmo personagem? Parece a mesma pessoa. Mas por que é muito preocupante? Eu imaginei que, tipo assim, na timeline, vamos supor, se você não. Você é um cara que você não tem nada a ver. A sua mãe, vamos supor assim, ela simplesmente foi uma ser mutante e a gente não sabe se ainda ela realmente pariu o pai do John, pai entre aspas. E a gente sabe que ele não é o pai biológico do John, certo? Então ele é um cara sozinho, ele pode ter sido adotado pela avó do John. Esse cara em uma outra timeline, ele fica tipo desligado, mas ele tem alguma função, ele vai ainda continuar nascendo e vai... Entendeu? E entrando no jogo, lutando com várias pessoas, e tendo conhecimento prévio de várias coisas, e deixando carteira pro filho, porque ele sabe que as coisas vão acontecer. Ele não tinha conhecimento prévio, não. Que ele ia encontrar com o povo lá no jogo, que ele chega e conversa com blá blá blá, tem milhões de coisas. Ele tem, tipo, muita relação com esses personagens de agora. Não, Samuel, ele não sabe de nada, né? Ele não sabe de nada. Como ele não sabe de nada? Tipo, ele encontra o irmão do Dave. Não, mas isso aí a gente debateu muito, muito tempo atrás... Que, tipo, no começo a gente achava que ele tinha alguma coisa a ver e depois a gente começou a perceber que ele era só loucão mesmo. É, ele não... Nada dá a entender que ele sabe de alguma coisa, né, Rá? Pra mim, ali, ele é ponto fora da curva sempre. Assim. Ah, essa impressão eu não tenho. A questão é que o pai do John é o único cara que aparece duas vezes, tipo, lógico.
Talvez não seja o mesmo cara. Mas o pai do John barra pai da Jane ser o mesmo cara é meio estranho. É. Mas eu acho que o que o Hinks falou faz sentido. As mesmas pessoas vão continuar existindo. Igual as mesmas casas continuam existindo. É, as mesmas casas. Por exemplo, só o fato de ser a mesma casa e de... É tipo aquelas que eles falou de coincidências casuais paralelas, tá ligado? Tipo, coisas que acontecem porque... Já aconteceu, tem que acontecer, tem que continuar acontecendo. E na real, o Sipatif, ele sabe o papel porque ele é o do meio na relação ali. Ele era filho da Jane e era pai do John no outro. E daí, quando inverteu tudo, ele só continuou no meio. É, se a gente for levar em consideração que provavelmente ele foi adotado... Não, ele é confirmado que era filho, Hinks. Daí, então, é zoado, porque daí, nessa realidade, ele, na verdade, é filho do John. Sim. Isso, sim. Muito bom. Então, só trocou, tipo, os dois extremos, não trocou do meio. Muito bom, gostei. Eu gosto, achei bacana de qualquer forma. Eu gosto das plaquinhas com os nomes deles, que é basicamente André Russaldo falando não tem mais essa de comando, foda-se. Eu gostei que a porra do coisa da data especial é o 2x3 Prong Day, que é referência tridente. Nossa. Confirma finalmente que a porra do... É a porra da Protoferi que tá fazendo as coisas. A Jane, ela está também proibida de sair da casa. Porque recentemente ela voltando um pouco, ela é herdeira do Betty Crocker, né, da fábrica. O nome dela é Jane Crocker, acho que a gente falou. A gente falou, mas ele não citou por que era, mas ela vai ser herdeira. Só que, tipo, ela sofre várias lavagens cerebrais, mas, ao mesmo tempo, ela fala que quando ela pegar a empresa, ela vai mudar várias coisas, que ela não gosta da empresa. De certa forma, ela tem esse antagonismo com a empresa também, né? Porque ela não é, tipo, simplesmente é a melhor coisa do mundo. Ela quer tomar o poder pra mudar as coisas. Mas é que não é tomar o poder. É quando, eventualmente, ela herdar a empresa. Tomar o poder parece que ela tá, tipo, revoltadíssima, não é isso? Pensa que ela usa negócio, que aparece um monte de pop-up quando ela tá simplesmente olhando. Velho, o bagulho do pop-up... Na mente. Terrível. Tudo errado. Gaifieri. Mas o negócio que aconteceu é que ela sofreu um atentado recentemente por ela ser herdeira. Ela sofreu um atentado e o pai dela não deixou ela sair de casa mais. Tá a própria homestuck. Ele está homestuck. Tá a própria homestuckiada por outros motivos que não eram os mesmos de John. O modus dela é o mais overpower até agora. Não só, tipo, foda-se, você pode guardar qualquer coisa que quiser. Não parece, aparentemente não tem slots. E ao mesmo tempo, tipo, te fala do que é feito aquele negócio e como você pode fazer mais dele. É como você pode fazer mais dele e o que você pode usar ele em receitas ou não. Tem um botão atrás ali, não tem? Eu não vi. Eu só percebi que, tipo, das combinações. Passei mal que pra fazer o chapéu dela, precisa de um cactus. E o livro do Charles Dumont. Ou a Matriorb lá na cara. É, tem o negócio da Matriorb também, fazer o chapéu. Fiquei. A Jane, ela tem três coelhinhos. Aliás, dois coelhinhos, desculpa. É, só que um não apareceu ainda. Isso, mas ela tem um coelhinho mago e um coelhinho Indiana Jones. Que são o mesmo coelhinho, né? Que são o mesmo coelhinho. É terrível. Esse coelho é, tipo, o maior viajante do Homestuck. Passou na mão de todo mundo. Ele viu tudo, tá ligado? E pensar que ele começou com o neto. E esse Dr. Manhattan com bigode e tampa no pinto com o Howie Mandel, velho. Ele tomando cu. Perfeito. Perdão, não é o Howie Mandel, é o Troll. Troll, Howie Mandel. Que ela conseguiu de alguma forma um posto. Ah, olha, a quantidade de coisa troll que tem nessa... É, então. Aí, é tipo, foda-se. É. Parece que passou algumas coisas, também tinha sentido isso, que parece que tinha... Parece que foi meio que uma mistura dos dois, né? Seguindo em frente, daí ela cita ainda que ela também tem uma amiga e tal, que cada amigo dela que mandou o coelhinho, ela fica esperando essa porra aí o tempo inteiro desse jogo, né? E aí é a primeira vez que a gente vê o pai dela, inclusive, que é o mesmo pai do Joe, e o pai dela está lavando o carro, por isso que ela não consegue também sair, e pra lavar o carro... Interessante que, tipo, no primeiro Homestuck demora muito pra você perceber que, tipo, não é só as crianças que usam essa porra, né? Todo mundo interage com o mundo, assim, Coloca o carro na carteira pra botar pro lado de trás pra lavar o carro. Sensacional. Cápsula de Dragon Ball. E aí a Jane conversa a primeira vez com o Jake aí, com o Jake de verdade. Pra usar o programa da Beth Crocker, Beth Bother. Ela tem os dois, né? E quando acaba a conversa, parece que é Cis Pestering, não é?
Não, o dela parece Sisbodren quando ela começa. E fica muito, e fica tudo piscando, é muito bom, fica tudo piscando, tipo, bobei, e tipo... Ah, sim. É igual, qual que é o do SBT lá, o... Jequiti? Jequiti. Caralho, é mesmo, né? Mas outra coisa, tipo, tá escrito, seja o primeiro a visitar Mars, ou seja, parece que é mais, bem, mais avançado também o... Bom, a gente não chegou em Marte ainda. A gente não chegou em Marte até agora, eles já estão... Eles têm capture log, a gente não tem. Essa é a diferença. Foi isso que trouxe o homem a Marte. Ou a mulher. Você tem capture log aí, Mads? Chama pochete. Uhum. Jake conversando com ela com o capacete do Lord English. Ele tomou muito no cu esse moleque, cara. Tomar no cu não, porque ele é o melhor. Não, ele é o pior dentre os quatro, sinceramente, mas chegaremos lá. O jeito que ele fala é muito desagradável. Eu achei engraçado que, tipo, ele é todo rebuscado, e aí ele solta uns fuck. Uns... Ele é muito bom. Muito bom. Como sempre, fez isso errado, né? Foda. Eu não achei ele tão ruim também, não. Eu achei ele legal. Ele é muito bom. Ele tem muito espírito de herói. Mas o jeito que ele fala é péssimo. Tem gente que gosta de falar direito. Não, ele não fala direito, ele se esforça ali. Ele quer colocar entonações mais sérias aí na conversa. Não, assim, o que eu acho mais chato de ler mesmo é o Laranjinha mais pra frente. Eu queria trazer o nome deles em chat, por favor. É Golgotha's Terror, que é GT, o Jake. Tifael Testified. Da Jane é Gutsy Gumshoe. GG, Garden Gnostic, parabéns. Qual que era da Lua Longe? Tipsy Gnostalgic. Ah. Turntag Godhead. Por isso que eles são invertidos, ela e o Strider. Eu acho muito, muito curioso eles serem invertidos, mas tudo bem. Acho que tinha que ser, senão ficava meio sem graça. Eu acho que é só pra ficar fazendo essas teorias e depois perceber que... Sim. Pode ser também, gostaria. Que, que cada um é seu próprio boneco. Mas gostaria que fosse proposital e não, tipo, porque é mais legal assim. Jake basicamente tá fazendo presente, que é a porra do coelhinho super armado que vai ir pra Jade e depois pro John. E eles falam abertamente sobre isso também. Eles falam abertamente sobre tudo. Eu tô muito perturbado. Porque eles têm muita informação. Vocês estão pulando a conversa que a Jane tem contra a pessoa desconhecida. Depois vem isso. Antes disso, ela está esperando um negócio que ela esperava bastante. É o rebranding da empresa Crocker. Que absurdamente esse rebranding ele acontece até em pôster. É absurdo realmente o poder dessa porra dessa Feferi, porque o bagulho ele muda no mundo inteiro, assim. Até a colher dela virou um tridente. E nem começou ainda o jogo, né? Tipo, eles não estão dentro de uma sessão. Então, tipo, ela tem o poder de influir diretamente naquele universo ali. Então, isso é bem assustador. Mas a gente meio que já sabe que o jogo, tipo, entrar no jogo é só formalidade, né? Sim, a sessão vai estar sempre lá. É, sim, mas o que eu falo é o seguinte, quando você entra no jogo e você entra no médium, você tá mais perto de um lugar que é mais mutável, certo? Que é o Sky e tudo mais. Do que a gente nunca tinha visto isso acontecer, por exemplo, no mundo do John, entendeu? De tipo... Não, mas você tá, tipo, colocando o negócio como se tivesse... Como se tivesse divisão. Não tem divisão. Não tem divisão. Não tem divisão. A gente nunca viu isso acontecer, nem em Alterna, nem na Terra 1. A Terra 1, ela é baseada no que os Trolls fizeram, certo? Por isso que tem os signos, porque os Trolls criaram. Só que depois da criação deles, nunca mais influíram em absolutamente nada. Eu entendo, mas é porque você fala como se fosse, tipo... Ela tem poderes mais extensos porque ela consegue alterar essa realidade, certo? Só que não existe isso de, tipo, essa realidade e aí depois eles entram no jogo. Eu acho que não é nem isso, é só, tipo, pensa que eles pegam as coisas com conceitos abstratos. É só piadinha. Não, acho que não é muita coisa, não, pra ser bem sincero. Esse negócio da mudança da colher, de virar o garfo, é uma das partes que me deu uma sensação muito louca de que, tipo, parece que esse universo deles é mais jogo do que o mundo deles de verdade, tipo... É meio estranho, porque tem algumas outras coisas também que, tipo... Parece que, por exemplo, existe o Grish, essas coisas, assim... Eu fiquei meio... Ué, que estranho, cara! Não, a gente nunca viu o Grish no mundo, só teve Grish depois que virou o jogo, porra. Tudo bem, porque daí é quando ele... Tá na sessão. Mas ele já faz level up antes de entrar no jogo também. Mas eu entendo, eu entendi. Parece que tá tudo muito mais mesclado do que era antes. Mas é que não tem o que mesclar, porque as coisas não são diferentes, é isso que eu tô falando. Sim, exato, não tem o mundo do jogo e o outro mundo. É tudo a questão é que os sistemas já estão integrados nessa realidade, na Terra já. Então, tipo, a porra da Jane aparentemente cresceu já por níveis
desde que ela é criança. Também acho que essa é mais porque ela é mais velha. Tipo, eu fiquei meio curioso agora, porque na minha cabeça eu fiquei pensando, tipo, cara, que será que vai acontecer quando eles entrarem no jogo? Porque já parece que eles vivem no jogo, né? É meio doido isso. Eu acho que eles vão atalhar tudo e não vai mudar nada. Eu acho que esse negócio aí é um negócio meio... A diferença entre os antepassados serem pacíficos e serem da guerra. Vai ser uma distinção mais de preparação. Assim. É. Bom, mas tudo bem então. Então daí segue em frente. Enquanto ela está tentando brincar com as coisas dela como o John faria normalmente, ela recebe um alerta de uma pessoa que tem o símbolo da medicina. Ou é da farmácia isso aqui? Essa pessoa que contacta a Jane aí. Nossa senhora, hein, que está difícil. E a mesma que contacta depois o Jake. Ela é uma pessoa que, como que eu posso dizer, é um Dr. Scratch melhorado, assim, mas... Um troll do bem. É um troll do bem, é o Carcate que não fala gritando. É literalmente o contrário dos trolls. Que ela até, tipo, o negócio do chat dela é cheering e não trolling. É, então, é cheering e tipo, só que você vê que ela tá em essência, tá fazendo a mesma coisa que o Dr. Scratch fazia, né? Tá meio guiando ele, só que tipo, em vez de ser um pau no cu, ele tá tipo, ah, que vai ser super legal, nossa, você vai conseguir, eu acredito em você. Vocês vão ganhar com certeza. É, e a gente odiava o Dr. Scratch, mas essa pessoa, ela é tão manipuladora quanto o Dr. Scratch, né? A gente é muita gente. A gente é quem? É, não sei quem é a gente. Uma grande maioria aqui odiava o Dr. Scratch. Quem odiava o Dr. Scratch fala eu. Eu. Mas eu também odiava, mas ela não tá falando. Ah, desculpa, eu me distraí aqui, perdão. Mas sim. 3 de 4, então. Eu gostava do Dr. Scratch, desculpa, gente. Ah, aquela conversa dele com a Rose, que inferno aquilo. Puta, é incrível, pariu. Muito boa. Terrível, terrível. Boa, mas calma, a Urania Umbra é realmente, tipo, é realmente dá a sensação que ela é manipuladora, porque, tipo, tá tudo muito certinho, sabe? Sim, tudo muito informadinho, tudo muito... Dr. Scratch, ao invés dele falar assim, eu não vou contar porque você tem que descobrir, ou eu vou influir no seu futuro, ela fica essas historinhas, não quero spoiler pra vocês, você é spoiler. Você tá casual. Vendo como é que a pessoa que acredita em spoiler é muito grande. eu sabia, tchau! Fato. Tava só esperando. Dois pau no cu. Existe alguma possibilidade, assim, pode ser que remota, não sei, de ela ser a Aradia 2? Eu acho que pela cor, não, mas não sei. O que a gente conhece dos antepassados, quem usaria essa cor seria a Carcate. Pera, mas você acha que os Trolls existem aí? Eu acho que é uma raça nova com sessão nova. Porque ela tem até o mesmo tique de escrita que os Trolls têm, de usar o U maiúsculo em tudo. Lembra que assim, no começo, aparece o console com a letra de Troll? É o símbolo dela no console. Mas eles não chegaram ainda também aí, né? Eles não estão conectados ainda, porque eles não chegaram ainda, não passou 3 anos. A gente sabe disso depois. Então, mas o universo foi criado junto com eles. Mas dá a impressão que, tipo assim, esses 3 anos, porque, tipo, é muita coincidência falar 3 anos e 3 anos, e daí, tipo, falar que, tipo, tá dando 2 anos e meio, e aí os outros estão esperando 3 anos. Eu acho que os 3 anos... O universo não foi criado junto com eles, não. É isso que eu ia falar, de onde tá esse vindo esse 2 anos e meio aí? 2 anos e meio desde que eles tiveram o nome, ou seja, tipo, eu imaginei o nome deles... Eles ganhando o nome como se fosse o início da sessão, entendeu? Tipo... Faz 2 anos e meio desde que eles fizeram 13 então, anos. Então ainda não passou 3 anos, eles não chegaram lá. Eles não chegaram ainda, sim. Toda a galera, Dave, Jane, Jade... Nossa, velho. Eu nem sei mais o que você tá falando. Ele fala os nomes e eu não consigo mais traduzir. O Dave, a Jade, a galera 1. A turma 1 e Trolls ainda não chegou, entendeu? A influência deles foi passada pelo universo, certo? Deles quem? Do pessoal original. Tudo bem. Então, tipo, por que não dos Trolls também? Eu entendo que não foram os Trolls, não participaram ativamente na criação desse universo, mas eles influenciaram as pessoas que criaram o universo. Mas peraí, tem uma distinção entre ter criado o universo e ter feito o Scratch. E o Scratch, ele reiniciou tudo. É, então, teoricamente, não é criar outro universo. É o mesmo. Não tem influência das pessoas que fizeram o Scratch, teoricamente. Não, mas tem influência sim, porque, tipo... Tem influência porque eles ainda existem lá, mas fora isso, não. O que você quer dizer com ter influência? Várias coisas que a gente via que aconteceu no primeiro, e até simplesmente do fato das pessoas que são os parentes ou guardiões deles, que é o equivalente, tipo, a avó do Jake, do John... Nossa, a avó do Joe, a mãe da Rose, todas as pessoas, entendeu? Só do fato deles serem a Rose já influencia, porque, tipo, na criação deles, né? Como eu disse, a Jade foi vó do Jake,
E ela que botou ideias na cabeça dele de coisas que aconteceu antes do Scratch. Calma aí que a gente tá confundindo muita coisa diferente. Tá confundindo três coisas diferentes. Uma, o Jake tá falando com a Jade criança, não com a avó dele. Quem falou? Quem ele falou que a avó dele que mandou, que falou pra ele, não falou da Jade? Não, falou da Jade, sim. Ele chama de vó também porque é a avó dele ainda, mesmo criança. Mas eu achei que ele falando assim, isso foi um negócio passado pela minha avó. Eu achei que, tipo, quando a avó dele ainda era viva. Tá, não. Qual coisa? É, dos 5 computadores. É, isso é, tudo bem. Não, é que assim, o que eu ia falar é o seguinte. É, eles adultos ainda são as mesmas pessoas, só que eles não têm memória do que aconteceu antes. Não é memória, né? Porque é outra pessoa, tipo... Mas, por exemplo, eu não sei se isso... Mas não é bem... Não é negócio de, tipo, se você influenciar diretamente. Mas, por exemplo, a parada do Sweet Bro e Hella Jeff já estava com o Dave o tempo inteiro. Ele criou, na verdade, o Sweet Bro e Hella Jeff pra combater, pra tipo fazer uma rixa com o irmão dele, que sempre era melhor que ele, fazer coisa melhor que ele. Só que nessa realidade, ele que é o irmão, ele nunca precisou desse artifício de criar o Sweet Bro e Hella Jeff pra fazer picuinha com o irmão mais novo. Bom, mas ele criou igual. Só que ele criou igual, ele continuou criando e ele influenciou o mundo, porque ele é um cara muito mais bem sucedido do que o irmão dele na última sessão era, a ponto de ter filme e de ter, tipo... Nossa, você tá usando influenciar o mundo nesse sentido. Cósmico. Você tá usando no sentido... Cara, é lógico, as coisas que eles fazem, ele influencia o mundo como ele é, entendeu? Tipo, não de, tipo assim, zerar e ser novas regras. Eu não, entendi. Isso aí é um negócio, Albert Einstein mudou o mundo, é isso que você tá falando. Tava achando que era, tipo, o sapo que foi criado, aí o cara pegou e botou o DNA no negócio do sapo, e aí pra ele ter botado o DNA no negócio do sapo, as pessoas são mais louras do que antes eram. O mundo que a gente tá vendo agora é uma fotografia, certo, de coisas que aconteceu durante anos, onde esses caras viveram e eles modificaram tanto a cabeça dessas crianças. Não entendi. Não, mas isso aí não tem nada a ver com eles como eles eram antes. Eu não sei se tem a ver com como eles eram antes ou não. Tá, então você não... Então deixa. O que eu tô falando é o seguinte, por exemplo, só o Sweet Bro e Hella Jeff não existe porque ele ter sido criado. Ele simplesmente foi criado. Não. Lembra que no quarto de São Dave... São pessoas diferentes. Não, e tem isso. Mas no quarto de Dave, dele de Darcy... Tem os bonecos pintados na parede. Tem os bonecos pintados na parede. Isso aí nunca explica, inclusive. Eu não lembro de explicar. O primeiro jogo foi... Eles tinham 13 anos. Nunca ninguém tinha essa regra de quando você tem 13 anos, você coloca seu nome na placa. Mas eu acho que por causa do primeiro jogo existir isso... Literalmente tem essa regra. Por isso que a gente nomeia eles. É uma piadinha. Mas peraí, não faz nem sentido, Luigi, porque a gente nomeia a Rose e nomeia o Dave no mesmo dia, tá ligado? E no aniversário deles. Não sei se... Bom... Eu acho que tem algumas coisas assim, eu sou mais do lado do Cosmos aí, que eu acho que tá meio misturado e tem influência sim, e fora essa influência, como eu disse, tem as influências da própria personalidade dessas pessoas, que não é direto, mas é indireto. Durante todos esses anos que eles viveram e criaram essas crianças, eles acabaram influenciando nessa figura que a gente tá vendo agora, entendeu? Tá, então, tudo bem. Você tá falando que os pais influenciaram... Calma, você tá falando que os pais influenciaram os filhos, é só isso que você tá falando? É, pai, vô, etc, isso. Tudo bem, mas é a mesma coisa com os outros. Tudo bem, a gente não sabe se é a mesma coisa com os outros. Não, a gente sabe. De que forma seria diferente? De que forma... Vamos supor, se a gente tivesse um... Antes, que tivesse um Scratch antes, onde o primeiro jogador fosse a avó do John, aí eu concordo. É. Mas na nossa teoria, na nossa narração, na nossa narrativa, só faz sentido pra gente porque a gente conhece as coisas que o John gostava, que o John fez. Etc. Mas o John gostava de piada por causa da avó dele? É. A Jade gostava de explorar por causa do avô? É. O Dave fazia as coisas com as do irmão dele. É a mesma coisa. Irônica, porque o irmão dele também era irônico com os bonequinhos. É isso que eu tô falando. Que arma. A relação de Rose com a mãe dela era bem parecida com a da... É, então, a gente sempre soube. Tá, então tá bom. Mas vamos socar que a hora que eu tiver alguma coisa mais concreta eu falo. Mas na minha cabeça tá desse jeito que eu falei. O boneco aí tem um cinza bem mais claro que o do Carcate. Uranian Umbra. Ela começa a pegar as coisas do baú dela, e aí ela faz uma demonstração para nós leitores do que o Cosmos tinha dito, que ela pega um chapéu qualquer
e transforma o chapéu de volta em Grist. Diferente dos trolls, que eles eram o quê? Como é que eles eram? Eram AA, AG, GA, né? Então, essa Urânia Umbra é UU. Eu não sei... Pois é, nunca teve esse U num geral. Não sei o que significa num contexto de genética. E... Tanto os trolls quanto os humanos é por causa da coisa da genética. É comum. Seguindo, a Jane também tem um computador que ela usa na cabeça, igual do capacete do Lord English. Só que é uma tiara da Feferi que ela fica influindo na cabeça dela. Tiara do Elon Musk, terrível isso aí. Não, e a cabeça dela abrindo em vermelho, né? Vamos... E tem um bracinho na árvore, na página 4154. Caralho, tem um bracinho mesmo, mano. Filho da puta. Um bracinho apontando pro Guy Fieri ainda ali. A foto do Guy Fieri tá escrito assim, ó. All hail new Chief Justice of the US Supreme Court. Nossa! Aonde tá escrito isso? Na foto do Guy Fieri. É. Ganzi, ele era quem julgava os caras também, né? Mas Guy Fieri não é jogalô. Não, poderia ser, só depende de você. Não. Caralho, caralho, por que que eu tô participando de um programa que a pessoa falou a frase? Mas Guy Fieri não era juggalo. Caralho! Nossa senhora. Mas ele a gente falou que ele era parecido com o cara lá, com que tem o magrinho e tem o gordo? Ele nem é que lembra. Ele, eu tudo bem, mas ele não é. Nossa. O Guy Fieri, ele é o cara do Ciclopós. Não é. Ele só é igual, mas não é o mesmo cara. Se você digita Guy Fieri, ih, já completa já, velho. Google sempre está certo. Desculpa, PX, mas não é só... Desculpa, PX, o quê? Não é só as pessoas daqui que acharam, não. Tirando o fato que não é... Guy Fieri faz programa de comida. Então, Lady, agora eu vou jogar a teoria suprema. E se depois do Scratch, o cara da Insane Clown Posse com o Guy Fieri trocaram de lugar? Pode falar, não. Foda-se, não quero mais essa teoria, acabou. Aí aparece a melhor personagem de todo o Homestuck, sem dúvida alguma. Lalonde, nossa, tô apaixonado por esse personagem. Que boneco assassinou. Disclaimer oficial de Squark. Somente maiores de 18 anos devem beber bebida alcoólica. Mesmo maiores de 18 anos podem ter efeito desenvolvimental por conta do uso do álcool. Vai chupar uma rola, PX. Vai tomar no teu cu, molecão. Samuel é correto. Quem nunca bebeu uma espuminha? A vida pedra. Primeiro, ela não tá bebendo uma espuminha. Quem nunca teve a mãe pegar a chupetinha e molhar na cerveja pra falar, olha que engraçado a cara que ele vai fazer e botar na cara da criança. Falar, ué, amargo. É assim que começou pra você, Cosmos. Qual idade você começou a beber, Cosmos? Cara, a idade que o brasileiro começa a beber é 14 pra 15 anos, cara. Foi o que eu falei, PX. Pior que é bem normal. É isso aí, cara, 14, 15 anos você toma cerveja. Se é normal, não é correto. É sempre do mesmo jeito, é sempre os amiguinhos levando vodka escondido pra escola achando que você é engraçado, cara. Não, agora na moral, cerveja, por exemplo, eu acho muito ridículo, porque você vai para uns países que, criançada tomar um vinhozinho é normal, porque tá muito frio. Aqui normal, porque tomar um golinho aqui no Japão no final do ano, normal, é festa, deixa a criançada tomar um golinho, entendeu? Aí aqui no Brasil, calor pra caralho, não pode dar uma latinha na mão do moleque, 16 anos de idade, tem que dar sim. Não pode. Geladaço, pô, que delícia pra caralho. Não, pode. Cultural, tem que aceitar. Parabéns. Eu fico pensando se isso é vinculado diretamente à expectativa de vida da população. Tipo, população que morre mais velha tem que começar a viver mais tarde, negócio assim, sabe? Eu fico pensando se às vezes não faz algum sentido. Ou quem começa a beber mais novo fica com uns 200 anos, que nem nós, assim. Que nem nós, 70 e poucos. Viu, na moral, só deixa eu... Zoeiras à parte, não vamos entrar nesse mérito de... É muito polêmico isso aí pro Squack, quem sabe um dia no desluto. O cara já meteu que tinha que meter latinha na mão do menino de 15 anos e... A Lalonde, ela é o Dave livre de, tipo, treta com o irmão, tá ligado? Livre de, tipo, assim, ó... Ela é livre do que fazia Dave, tipo, tentar ser um herói.
É isso que é foda. Fala assim, ela tá exatamente, ela não tenta nada. Ela é tipo. Ela mete o louco e foda-se, sim. Ela é a pessoa mais metendo louco. Ela é a pessoa que, tipo, só quer curtir a vida doidado mesmo, tá ligado? Até, tipo, no, nas paradas da mãe dela, que era pra ser, tipo, um negócio assim. É só pra você ver mesmo que ela tem a mesma relação que a Rose tinha, porque ela, tipo, tá pouco se fudendo. Tem uma hora que ela conversa com o Jake vai dar uma RPGzada nela, ela pega e fala, assim, ó, peguei seu RPG e guardei pra você nunca mais o chat inteiro. E ela erra a frase, ela erra tudo. Tá nem aí. Sensacional. E ela teoriza que, tipo, a coisa da Battle Witch lá pra Jane. A Lalonde é a melhor e a única que está correta em toda essa narrativa. Hein? É, ela provavelmente está certa. Que, eu acho que tipo isso mostra que ela tem ainda a influência dos deuses do Outer Rings nela. É, provavelmente não, a gente sabe que ela está certa. A gente não sabe como ela sabe, como tipo ninguém não, sabe como das coisas. Ela, como as pessoas que... sabem das coisas, não. Mas a gente sabe que ela está certa que Betty Crocker é a Condessa. E existe uma influência da Condessa na coisa toda, seja tecnologicamente, seja de influência direta, assim, de tipo, tem que fazer tal coisa, tem que fazer tal coisa e tal. Mas por mais que ela seja, que ela, o papo dela é um papo muito de bêbado mesmo, porque ela fala assim, você toma cuidado, porque a bruxa, ela tá cuidando, ela quer que a gente jogue, ah, então não vamos jogar, não, mas tem que jogar, porque deve ter alguma coisa importante se ela quer que a gente jogue, né, então tipo... A gente tá sendo beitado pra jogar, mas se a gente deixar de jogar, a gente tá deixando de fazer alguma coisa importante, então tem que jogar, entendeu? Então, tipo, é um papo muito de bêbado. É tipo o Solux. Ela teve a mesma conclusão que o Solux, basicamente, é. Só que mais bêbada. Passei muito mal com ela explicando que o negocinho do correio tá errado desde sempre. O negocinho vermelho do correio fica pra cima quando quer que peguem a carta, não quando chega. E aí a Jane vai tentar sair da casa e a gente muda a perspectiva para o Jake ou para... A gente não falou disso, mas tem dois caminhos que dá pra você escolher na história uma hora. Dá pra você ir ou pela história da Jane ou pela história do Jake. A gente falou como se a gente tivesse seguido a história da Jane até agora. E aí que, curiosamente, mostra exatamente onde mora cada um. Sim, que é justamente igual onde os caras moravam antes. É, mas antes a gente nunca tinha visto no mapa. A gente já falou várias coisas que acontecem na parte do Jake, que ele tá fazendo coelhinho, que ele gosta de mulheres roxas, azuis, sei lá. O modus dele é uma merda. O modus dele é incrível! O modus dele é o mais roubado de todas. É, ele tem um bagulho gigante que ele não mostra o que quer. É. Só dele ter aquele negócio gigante, eu mostro que o modus dele é o mais roubado absurdamente. Sim, porque, tipo, é do tamanho da... É maior que a casa dele, bagulho. Você acha que, tipo, a Jane não poderia colocar aquele mesmo negócio no Não poderia, dela? Não poderia. Certeza disso? Absoluta. Não é tipo o John que pegou a porra do tumor ali no meio do mundo e colocou também na carteira. Porque a carteira é roubada também. A carteira é roubada. Lembra que o do John não pode pegar coisa muito grande também, não. O Jake, ele gosta de todos os filmes do mundo mesmo, ele gosta. Só que aparentemente, que nem eles falaram, ele é bem seletivo porque ele continua só gostando de filme ruim, né? Porque tem pouco filme bom ali na bom, assim, tipo, aclamado. Ele não é tipo esse filme curte, ele não curte. Ele só curte blockbuster, né? Tipo. Army of Darkness não é bom, não? Ele curte bastante filme bom. Eu não vi um ali, mas tudo bem. Agora vocês falando. E agora eu passei a página aqui, tem aquele lá, o... Tesouro lá, o do Nicolas Cage, é legal, hein? É legal, não é bom, mas é legal. Não, aquele lá não é legal, não. Não, não, ele não é bom. Ele não é um bom filme, mas ele é legal. Eu me divirto muito assistindo aquela porra. Seguinte, Rink, você acha que Com era ruim? Não, não acho, mas eu tô falando é assim... É o mesmo nível, velho. Que isso, Tesouro é muito melhor do que Com Air. Você acha que Tesouro é muito melhor que Con Air? Claro, Lenda Tesouro Perdido. Você assistiu faz quanto tempo Con Air? Assisti esse ano quando a gente tava falando que ia assistir. Você tá doido, você não gostou? A Múmia é bom. A Múmia é bonzão. Eu esqueci que PXCE assistiu essa bosta e falou que é bom essa merda, esse filme do Mario. Então, pra mim, já... É o filme bem legal. Do Mario é maravilhoso! É um lixo! Stargate não é bom, não? Stargate é bom o filme. Não, não é bom, não. Ah. Stargate, o filme é bom. Na moral, quem falar mal da Múmia na minha frente, eu vou cortar com uma faca, meu irmão. Quase já invocou o Ganzinho. Não se pode falar mal da Múmia, filho da puta. Múmia é bom demais, vai tomar no. Não, Múmia é bom, Múmia é bom. Army of Darkness, sei lá, é bom também. Só desses dois que eu lembro que tinha. Tomb Raider não é de todo ruim, não. Tomb Raider é muito lixo. Tomb Raider é péssimo.
Coração de Cavaleiro é incrível. Coração de Cavaleiro é sensacional. Tomb Raider, eu fui meia bomba do cinema, esperando absolutamente nada, que só aparecesse umas bundinhas, um peitinho ali, e mesmo assim sair decepcionado, cara. Você tá ficando doido. Cara, o Tomb Raider tem aquela cena clássica dela pegando uma bala parada no meio do ar e... Do jeito aí que tu descreveu, parece incrível. O Jake fala que gosta de... Ele fala que gosta de Spider-Girl. Essa é muito foda. Não, e aí? Isso aí não influiu? Aí tá uma influência. Tá falando que isso é uma influência do John nele. Que o John passou os hentai de mina de aranha pra ele. Arádia, é exatamente. Ele... Que Arádia! Vrisca. Vocês sabem quem é a Mulher Azul, né? A Vrisca, é verdade. A Vrisca também. Não sei não. Acabei de... Brotou na minha mente agora. Absurdo. Eu queria fazer um pequeno comentário sobre Spider-Girl, que, se eu não me engano, esse foi um quadrinho que foi muito criticado na época. Ele foi cancelado muito rápido. Acho que ele durou 6 volumes, eu acho. Foi... É uma das interações do Homem-Aranha que mais foi odiada pelos fãs. É aquele ciclo se pegando toda hora? Eu acho que é, cara. Tenho quase certeza. Nossa, essa é zoada, mano. Tem ainda explicações científicas ainda, porque os dois geram um feromônio muito forte e eles não conseguem deixar de se pegar. É absurdamente ruim. Bom... Jake fala com a pessoa misteriosa. Da mesmo jeitinho. E daí, o Jake, ele mostra todos os computadores que ele tem e vai tomar no cu. É um cosplay de Lord English, cara. É, cara, isso aí é muito estranho. Tem até o pezinho. O pezinho, cara, nossa... Sim. Eu não tinha reparado até agora, tipo, até agora, até essa parte que o símbolo na camiseta do Jake é o Lord English. Como que você não tinha percebido, Rin? Eu não reparei, pra mim era uma caveirinha só. E aí, a hora que chegou nessa parte, eu reparei só. Inclusive, essa é uma das duas camisetas que eu tenho. O Mistake. Oh, você é fãzão do Jake, então. Não sou fãzão do Jake, porque a camiseta é legal mesmo. Você não é fã do Jake? Ó, tirou a mão aí que não é fã do Jake e já fiquei preocupado já. A roupa do Jake quando mostra ele saindo de casa é muito legal também. Não, eu falei que... Não, seguinte, ser fã é gostar do personagem, duas coisas. Pra mim, ser fã é achar ele o número um, melhor de todos. Não acho. Quem que você acha o número um de Homestuck? Já apareceu? Vai ser spoiler. Hinks, por que você tenta as pessoas, Hinks, e fala? Pra que você faz as coisas? Me diz. Agora eu quero que crie hype. Já apareceu ou vai aparecer ainda? Não apareceu. Se não apareceu, beleza. Hypou agora. Jake, calma. Pode continuar. Jake fica conversando com o filho da puta. Com o Strider. E detalhe, o Strider, o Strider, ele não fala assim. Mas ele, basicamente, tem um autoresponder que é a Lalon de... Não, ele fala assim. Aparece ele falando depois, é igual. Não, ele fala, eu achei bem diferente. Sim, é diferente. Ele fala que é literalmente a cópia computadora dele. Mas ele fala muito rebuscado no outro, tá ligado? Ele é eloquente e gente boa. O autoresponder dele é passivo-agressivo e filho da puta. Não sei se ele é gente boa, não. Tô querido menino. Eu diria que eu concordo com o Cosmos aí. E ele tá procurando o amigo dele, porque o amigo dele sabe onde ele faz a dor de robô e sabe onde que tem o urânio. Só que daí o cara fala assim: você lembra que a gente mandou um robô pra você? E esse robô é uma cópia dele, é uma cópia do Strider. E ele reclama pro robô, pro responder, que quando tá no fácil, começa a ficar meio esquisito. Daí ele fala esquisito como, parece que tá me acariciando. A gente tá ali fazendo, brincando de lutinha livre, e ele começa a pegar em mim de jeito esquisito. Então dá pra entender aí que realmente o irmão do, né, do nosso Strider, que a gente não sabe o nome aí, é... Curte o Jake. Então, bom, agora, então, não, aqui, seguinte, atenção. Ativou a carteira armadilha, pronto. Mas... Não, é que amanhã você já sabe o que a Mariana vai falar. Eu já falei, no chat e cagaram pra mim. Mas eu acertei os chips no último e digo que acertarei nessa também. Que chips você acertou? Joe, Rose, JD e David. Mas isso não se concretizou. Mas não é essa a questão. Calma. Qual que é a questão? Não se concretizou e dá a entender que justamente não vai se concretizar. Literalmente errou, Mariana, mas continue. Não, que literalmente
já errei, velho. Eu também não acho que ela errou, não, mas. Beleza. Como assim? Bom, só já nesse episódio já deu a entender que nada disso tem a ver. Vamos seguindo. Não, vamos seguindo, não, porque agora eu quero que o Luigi explique por que ele tá dando spoiler dos negócios. Que spoiler! O Strider fala pra Lalonde que eles são feitos de coisas genéticas, não sei o quê. Eles já sabem de tudo. A Lalonde não sabe. A Lalonde fala que, ah, você fala as coisas de sci-fi pra gente. É, a Lalonde não quer acreditar. Fala assim, ah, tá bom. Será que ela não quer acreditar ou ela tá rincando? Rincando? Talvez. O que é o rincando? Agora rincando. Fingindo que não sabe o negócio. E falando Jake pela série mas, inteira. Mas outro negócio que é importante também. Assim, você percebe o poder realmente que o irmão do Dave tem, porque o irmão do Dave já foi um cara que tretou mano a mano com o Jack Noir antigamente, antes dele ter a última como que é o nome? Kernel Spriteada dele. E ele, além de forte, ele é muito inteligente, porque dá a entender que ele descobriu essas porras sozinho, né? Porque ele tipo assim, ele já é um puta de um cara que faz robô foda pra caralho. E esse negócio de DNA parece que ele descobriu meio sozinho, assim, né? Tipo. Mas eu acho que vai ter alguma coisa aí. Mas, Mariana, desculpe, fale seu chip. Não, eu não quero mais agora. Fala, Mariana! Mariana Luidiano agora. Não, tudo bem, não precisa, galera. Não gostei desse termo aí. O chip é, obviamente, Jake Strider e Jane e Lalonde. Nice. Evidentemente, principalmente pelo negócio do robô. Se perceber, todos eles querem dar em cima do Jake. Ah, tá, não. Até aí, todo mundo dava em cima do John Wentz também. Não sei. Mas esse chip aí, a gente já não sabe o que é. Ah, que não, agora não dá pra fazer, né? Quem foi cortou? Agora não dá pra fazer Lalonde e pai da Jane. Que? É, porque no chip original, a mãe do... Ai, que não. Provavelmente vai acontecer não. Também, e aí todo mundo vai endoidar, né? Todo mundo vai falar, Samuel avisou o quê, cara? A gente tá num universo diferente. O negócio é esquisito, é diferente. Eu não tô entendendo o que eu fiz. Ele tá falando isso por causa da Lalonde, falando que o pai da Jane, da Jane. O pai da Jane ser quente. É gato. E aí, se você se lembrar, no universo anterior, ela tava junto com o pai da... É verdade, eu tô esquecendo disso. Não. A Jane tenta sair de casa, o pai dela trancou com o refrigerador, trancou as janelas. Quando ela não sabe o que fazer... De dentro do vô dela, de dentro do John empalhado, saiu a porra de um coelhinho que roubou, que na verdade quem fez foi o Strider. Coelhinho roubou aí. Antes disso, acontece um negócio que... Ah, antes disso, ela conversa com o Jake e conta pro Jake que ela sonhou com ele. Isso é muito importante. O Michael Cera ainda é a única constante da casa dos doidos. Assim. Mas era mesmo o Michael Cera? Será que era o Michael Cera? Claro que é, olha a cara dele! A gente nunca soube. Não, ele tá disfarçado no outro. É? Estraga a piada. Ah, tá, desculpa, eu tinha esquecido. Tudo bem, continua. Ela conta pro Jake que ela acordou lá em Prospect, só que sem saber exatamente, ela achando que era tudo um sonho, e que ela viu um monte de galera chorando numa praça, fazendo uma procissão. Eles estavam carregando o corpo do Jake, falando, o herdeiro morreu. Não, o Paige. E é exatamente isso, sem ela saber que, na verdade, ela estava vendo o que está acontecendo em Prospect mesmo. O Paige morreu e nossa esperança acabou. Ah, então, né? Ok, olha só. Não sei se percebeu que a última palavra da descrição dele acaba com hope em tudo maiúsculo. Na página 4211, você vê que tem óleo em Prospect. Provavelmente por causa dos agentes que a gente vai ver no futuro. Jake, enquanto isso, também tá explorando o mundo dele lá, tentando achar... A ilha dele. Essa ilha dele, cara. Com todos os luzos. É, essa aí... Esse mundo Pokémon aí, puta que pariu. Com o centauro gigante de teta pra fora. Ele tá seguindo lá pra tentar achar o robô do Strider. E aí ela longe fala com ele, né? E fala que ela é uma hacker muito bem sucedida, roubou os arquivos do jogo, do servidor, que ela descreve que ela só apertou o botão de download e baixou. Sim, tipo... Mas dá a entender que ela é fodida da computação mesmo, indiferente. E aí ela comenta um negócio interessante que ela diz que não quer passar o jogo pelo... Tanto pelo capacete do Jay, quanto a tiara da Jane. Tá, velho, essa menina é muito inteligente, velho. Absurda essa menina. Muito inteligente, velho. Olha, imagina se ela não bebesse.
Muito cachaceira, parabéns. Eu acho que é a Dave limitado, pois limitada pelo alcoolismo. Vai que é isso que traz a genialidade dela. Tipo o Drunken Master dos PCs, sabe? Pode ser. Verdade, hein? A Lalonde fala de Wiggling Day. Ela aí, em específico, usa muitas terminologias trolls, assim. Sim. É bizarro. Verdade. Eu espero que ela seja alguma coisa que não seja um Gamzee bêbado. Não, acho que não. Acho que isso não vai se repetir, não. E aí, enfim, conversa entre si, todo mundo fica na mesma página, ela conta pro Strider que o Jake tava atrás dele, dadada, e aí ela pede pro coelhinho deixar ela sair. É, tem aquela mesma piadinha tipo que tinha no quarto do pai do John, falando: se você tá lendo isso, significa que você é uma mulher muito forte. Só que daí ele fala: agora coloque de volta e fique dentro de casa, porque ela tá sofrendo atentados de vida. Só que mesmo assim ela decide vazar depois que o coelho arrebenta a parede com a geladeira. Ele perde o controle, não perde? Tipo, ele não consegue segurar a geladeira e meio que cai a geladeira pro lado e passa pra parede. Ela joga o chapéu no chão e levela. Que saudades que me deu do chapéu upando, olha. Eu achei muito, muito, muito zoado que, tipo, o próximo level da Jane, é herdeira sem pais. Sem parentes, na verdade, né? Não, sem pai. Sem pai, sem pai. Então, tipo, puta, zoado, né? Você percebeu uma coisa do chapéu? O próximo nível do chapéu ser Marches Peace Cradle. E se você pensar em Peace Cradle, você vai se lembrar do cara lá que morreu lá atrás, quando a avó do John tava falando com um cara que guardava um mijo dele pra beber e não morrer. Ah, verdade, teve esse cara, né? O Fedora Freak. Ah, Peace Cradle! E o que esse chapéu é? É uma Fedora. Eu tô procurando esse cara. Eu quero muito encontrar esse cara. Fedora Freak já é God Tier, deve estar junto com os caras. Não está mais no nosso plano de existência. Poderoso demais pra gente. Eu só me liguei agora que o dinheiro que a Jane ganha depois de fazer level é 11-0, 11-0, 11-0. Pera, o que é isso? A data. É que bonitinho. O primeiro nível dela, eu tô aqui na página. O primeiro nível dela era Baby Ectobanana. Botanana. Botanana. Seguindo em frente, o Jake fica fugindo dos luzes no planeta dele, tentando achar o... Planeta não. A ilha dele. E enquanto ele tá fugindo dos luzes, aparece o próprio robô que ele estava atrás, que é o robô do Strider, e mete uma espadada no luz que ele tá cagando de medo e corta o pescoço do luz inteiro. Que é o luz do Gamzee. Do Gamzee. Sangra igual a ele, inclusive. Ah, é o do Gamzee. Isso. Qual que era o do Eridan? O do Eridan... Né? É um bicho do mar, É tipo um Kraken, não é? Não, mal aparece, eu também não me lembro. Não, é tipo um Narwhal, acho que é tipo um Narwhal. Ah, é um Narwhal que ele monta, né? Ah, é verdade. Tá, nossa, verdade. Zero memórias disso, cara. Não, aparece em duas páginas. E o Tinkerbullzinho? Vocês vão falar do Tinkerbullzinho? Que ele matou sem querer, deu um tiro na testa. Tadinho, do Tinkerbull. Não, tipo, ele começa a lutar com a porra do pai do Kakashi lá, uma luta completamente maluca, o bicho sai correndo, sangrando, aí vem um bichinho por trás dele e só, pum, destrói o coitado. Tadinho do Tinkerbull, só sofre esse menino. E tem um monte. A Jane sai pra fora da casa dela daí pra pegar o pacote e a gente vê um flash que é basicamente a abertura do Homestuck lá, mesma musiquinha e tal. A música que a gente usava na primeira parte dos... Do Disquack. Apesar que uma coisa que eu passei mal nesse outro flash é que agora o nome das coisas faz parte do cenário, da construção física do cenário. Que não faz sombra, fica atrás das coisas. Aí quando ela vai pegar o bagulho, ele explode e era mais um atentado à vida dela. E ela morre. E ele explode feio, ele se não morreu, caralho. O pai dela fica chocado. E aí ainda aparece o Hans de robô agora, porque sabe-se lá. Porque... Ai, eu desisti do Rusty, assim, namorar. Canalizando a Kira Toriyama. E ele falando um a menos. E aí você acha, tipo, caralho, ele tá falando tudo eu. Não, não é. É as cortinas que ele tá falando. Igual no joguinho lá, tinham 6 cortinas verdes. Depois parece a paginazinha dele mostrando todo mundo que já morreu na história. Tem muita gente pra matar ainda, galera. Não se preocupe. Vocês perceberam que parece solo cortado só no meio? Ele é meio morto. Aí tem o bichinho lá da sorte, ponto de interrogação, o prefeito é ponto de interrogação com xizinho, e a Jane é um ponto de interrogação com xizinho também. E o Spade Slick também é um ponto de interrogação. Ah, é verdade, Spade Slick é um ponto de interrogação, você sabe o que aconteceu. É, porque ele deu tiro na Snowman e, sei lá,
ele deveria ter morrido, imagino. A gente não sabe o que aconteceu com ele após o Scratch. Sim. Sim. Eu não entendi muito bem, porque, tipo, daí ele revela a Jane, a Jade e o John. Revenge of Dr. Ragnarok, os níveis ficando cada vez mais absurdos. Nada, eu não entendi nenhuma das referências dos nomes. Também não, mas são uns nomes absurdos. É que, tipo, daí eles estão, só explicando, eles estão no barco, né? E eles estão indo pra outra tela. Eles acabaram de quebrar de uma tela, né? Que é uma quarta parede. Estão indo para outra quarta parede. Ah, aí do nada eles veem o Hussie. Sim. Passando. Sim. Eu achei que ele fosse meter uma porrada. Eu achei que ele ia dar um chutão, sim. É. E aí ele simplesmente tampa. Por que, que ele tampou? Porque ele fala que a extensão do quanto que ele vai influenciar nessa história, ele mesmo, é aquela régua ali. Uma jarda. A única coisa que ele está influenciando é o tempo que eles vão levar para chegar no outro universo. É, sim. Porque ele afastou as duas janelas. Não, ele juntou as duas janelas. Ele juntou elas, eram abertas. Quando eles chegarem na outra janela e quebrarem a outra janela, eles vão chegar no universo que está no Scratch agora, que é o universo da Jane, do Jake, etc e tal. E a Jade explica que, tipo, vai demorar. 3 anos. Porque ela não tem os poderes por conta que, tipo, ela tá entre universos. Então o sol verde meio que não dá, assim, tanto poder pra ela. Então eu... Pelo que eu peguei foi isso. É isso. O poder não é tão forte quanto seria se ela tivesse no universo de verdade. Na verdade, é só uma desculpa aí. E na verdade, daí faz sentido realmente a régua. Porque os dois lados vão demorar 3 anos, né? E o outro lado não tem explicação nenhuma de por que vai demorar 3 anos. É simplesmente... Qual outro lado? O lado da Rose. O lado da Rose, ela simplesmente fala: ah, vai demorar a gente chegar 3 anos na saída que a gente precisa entrar. É, porque eles vão levar um empurrão só e vão até lá. Igualzinho o tempo, beleza, né? Bom, igual todas as outras coisas vamos estanque. Agora você ficou encucado com isso. Foi não, essa que te quebrou. Assim, é que faz sentido pelo fato que é o tamanho da régua. Mas e daí que é o tamanho da régua? Então, é porque um é arbitrário em 2 sentidos e um é arbitrário em 1 sentido só. Ah, bom, obrigado. Porque eu ia falar que os dois são arbitrários. Porque um é arbitrário no sentido o autor quis, e outro é arbitrário no sentido o autor quis, e o autor está com o personagem querendo. É. Pelo amor de Deus, vocês nunca leram um shonen na vida, né? 100% Homestuck Shippuden e vocês aí chorando que não, porque... Arbitrário. É sempre assim, meu irmão. E aí, enquanto isso, também a carteira. Como que vocês chamam? Back carteira, né? Back carteira. Back carteira e o Back Noir se encontram. O Back Noir fica apaixonado por ela. Filho de uma puta. O Back Noir fica apaixonado por ela e ela fica, tipo, como que é? 6 meses. Com raiva. Não, mas não é raiva, não é nem amor, é mais só ódio mesmo, aparentemente. É, mas é aquele ódio que você quer transar com a pessoa, né? Ódio e amor. Gosto de odiar, basicamente. Amórdio. É a relação da Snowball com o Slick. Bem, e a Serente fala de novo nesse episódio e dessa vez eu decidi traduzir ele. Fala pra nós, Mads. A Serente fala "you suck" no começo pra ele, chama ele de covarde, e aí depois vira pra carteira e fala "please help him". Ah, o help him eu traduzi, sim. Basicamente, se a gente tá xingando o Back Noir e pedindo pra carteira salvar o prefeito, que sim. Tá com um rombo no meio do estômago ainda. E aí a gente vê o pessoalzinho dos trolls. Carcate muito triste. Carcate passando mal mais uma vez. Eles mostram que eles estão vivos, o Solox tá vivo, na verdade, tá meio vivo, né, na verdade. eu já desisti. Funciona o Solox completamente. E Aradia, e Dave e Rose. Agora, sabe que eu não tinha me ligado nas roupinhas que vocês falaram no episódio passado, porque eu tava meio, sei lá. Mas agora eu reparei na roupa do Dave e da Rose e de fato do Dave é patética. Tanto que todo mundo fica zoando ele depois, né? E o que, que o Dave faz? Literalmente já tira o capuz dele. O negócio que eu achei muito judiação é a Jade. Ela fala pro John, viu, você não quer ir lá com eles, esse mó chato aqui, taranã. Vai lá com eles e tal. E aí que dá a entender que eu acho que o Luigi tava falando que, tipo, o chip entre a Jade e o John ainda meio que não acabou, né? Que rola aquele negócio, ela falando assim, se liga, se eu ficar com ela, daí ela fala assim, ah, não sei, como foi beijar ele? Aí ele fala assim, ah, mais ou menos, ela, tipo, não tá querendo mostrar pra ele que... Pra mim, ele só tava conversando normal sobre isso. O John fala desse sempre que ele não tá muito interessado na Rose, não.
Eu acho que isso aí só confirmou 100%. Na verdade, o único que eu percebi que o Joe tá mesmo afim é a Vriska, né? Essa 100%. Mas essa, tchau. Beleza. Coitado. O Joe já tava aí levantando sobrancelha pra Canaia também. É, e a Canaia. Não, essa parte do Carcaxi perdendo a mulher dele é muito. Eu acho que essa foi a melhor parte do Carcaxi em muitos capítulos, em muitas páginas assim. Eu acho que foi tipo, eu não sei se ele pegou um jeito de escrever o Carcaxi de verdade ou se, sei lá, ele já era tudo pensado, mas eu falei, eu gargalhei muito vendo essa parte. Concordo que é a melhor parte, mas discordo que tava ruim antes. Ah, tinha a parte dos membros do Carcaxi do passado com o Carcaxi do futuro, você gostava? Acho que o Carcaxi sempre foi muito bom. Gostava demais dessas partes, eu ri muito, inclusive. É, eu dava risada, mas não gostava muito, não. Ele desesperado, era tipo, ai, tá bom, velho. Mas agora, são desesperos diferentes, e esse desespero é engraçado. A melhor parte dele, com certeza, foi ele apaziguando todo mundo com Gans. Essa foi sim, a melhor parte. Sim, essa mas é, Carcaxi, tipo, tá só subindo no coração de todo mundo, eu acho. E, obviamente, a gente sabe também, tipo, antes dessa parte, acontece a parada que o Gans some com o corpo do Solox. Isso é péssimo. E aí a Caraia já quer ir atrás do Gamzee pra matar ele. Só que, tipo, a gente não sabe se o Gamzee realmente tá. Ia ser muito tosco se ele voltasse a ficar doido de novo, né? Sei lá. Ele nunca deixou de ficar doido. Não é tipo ele ficar psicótico, matar as pessoas, mas talvez ele tenha achado um novo hobby. Hein? Mas eu me perguntei, será que ele não tem algum propósito nisso de ele ficar cortando a cabeça das pessoas? Eu fiquei com essa dúvida também. Na hora que aconteceu isso, na hora, tipo, eu pensei, ok, ele tá tranquilo agora, ele não tá psicopata de querer, sei lá, brincar com o corpo, ele tá fazendo isso por algum motivo, porque senão ele ficaria de boa lá. Quero acreditar neste homem. Não deveria, mas... Né? A Therese menciona que a morte dos Trolls é basicamente o Lord English com a Aradia ajudando ele, a Aradia vinha lá atrás. É a Aradia, é a anterior, exatamente. Aradia 2. O John fala que a Jade tá parecendo um furry... Mas não o tipo estranho que as pessoas na internet querem ter sexo na imaginação delas. Eu achei, tipo, ele tentou apaziguar a situação pra ela ter orelha de cachorro pra sempre agora e não deu certo. É assim que o John é mesmo. Ela faz uma carinha. A coitada da Aradias queria uma festa de funeral e ninguém deixou ela ter a porra da festa de funeral dela. Ela queria fazer um enterro. Não dá mais pra gostar de morte. Imagina cremar que da hora, quer ser cremar o pessoal no sol verde, que da hora. Tipo, pulou um pouco do John fazendo bilhete, né? Aí ele manda o bilhete, joga o bilhete num balde pro Carcaxi. Nossa, que bate na cabeça do Carcaxi. E pra quem não lembra, né? Antes disso, a Jade tira todo mundo dos planetinhas ali. Inclusive Dave Sprite, que está vivo. Obrigado, Deus. E aí Dave Sprite ajuda ele a escrever o bilhete, o que é péssimo. A bacalha é o poço do Adarmagedon. E é muito bom, assim, ó, todo mundo contribuiu para os conteúdos desse balde. Aí o Carcaxi liga, todo mundo... aí, Troll, Human, Slop, Makeouts. Ele começa a olhar para todo mundo meio que tipo assim, fazendo assim com a sobrancelha. É muito bom, cara. Carcaxi falando antes que o sol é muito forte pros olhos dele. Canai pegou os óculos do Ekio. Ele fica incomodadíssimo. Eu dei uma risada muito gostosa com o Dave flertando, porque é a cara dele de sempre, só que no cantinho tem um pixel levantado, assim, pra mostrar que ele tá sorrindo. É incrível, ele virando pro Solux, por favor, não vai embora. Porque o Solux vai ficar, né, com a Aradia. É, então, o Solux meio que, tipo, aceita que ele morreu, que é meio estranho. Ele tá, assim, ele tá morto. Por que ele tá morto? E ele quer aproveitar a vida com a namorada dele, deixa ele. Aproveitar a vida e ele tá morto. Aproveitar a morte com carinha promete o relacionamento dos sonhos da rádio. É verdade, olha só, feito pro outro. Aparece a minha carteira também com o Eward Vagabonde. A todo mundo achou que ele estivesse morto, mas inclusive o pessoal de agora, inclusive a carteira, mas a Rose, que é Seer e consegue chegar tudo, fala que eles vão achar alguém que vai ajudar ele. E ela já tava sabendo que ele ia chegar ali. Rose, inclusive, tá simplesmente cheia de conhecimento. Agora que ela voltou ao normal, que ela não tá... É tipo, exatamente, ó, tirou tipo a coisa sei lá, dos deuses antigos lá e ela ficou realmente uma Seer de verdade. E a Aradia ainda mete, tipo, não, o Knight of Time é um guerreiro. Ele é pra porradaria e a Seer é, tipo, a que pensa nas coisas e vê como que faz o negócio. A Canaia também quer desistir da coisa toda, mas aí a Aradia fala, não, tu tem que trazer os Trolls de volta.
Ah, mas eu perdi a Matriorb, não sei o que, foda-se, vai lá. Te vira, dá teus pulos. Fala pra ter esperança, lembrando que foi o poder da esperança que destruiu a Hope Explode. O Dave fala que ele tinha um babador aliás, a Rose fala da porra do babador do Dave, bebê, que era de couro de cavalo. Muito de mau gosto, isso aí. Que era do pônei dela. Por que, velho? Aí Dave manda melhor. Que ele fala que era um mistério que não precisava ser resolvido, ninguém queria saber, mas de fato foi resolvido, parabéns. Boa, campeão. Daí eles decidem quem vai ficar e o Solox pega e empurra o asteroide. Solox e Araja, né? O meteoro pra onde a Rose manda eles empurrarem. E daí 3 anos eles vão chegar no lugar onde eles querem. Vocês encontraram o botão secreto do Nicolas Cage? Do Nicolas Cage, sim. Sim. It was the plan all along to give you a boner, sim. Mas aí flashzinho com... Não, daí esse flash a gente vê depois que é a Jane vendo as coisas no céu, né? Várias coisas. The Sky, assim, tal qual o Jade. E essa parte é a parte mais lazarenta da vontade de eu ir na casa do Russ e dar um murro nele. Por quê? Porque você fica assim, tipo, não, mas peraí, graças a Deus, eu gostei da Jane e ela está aqui vivinha aqui, ó. E ela ainda tem a parte dela de Sky, que maravilha. E aí, daqui a pouco, Spades Leak. Brota o Spades Leak do inferno! E ainda Grit, a hora que ele dá a facada nela, ele dá. Dá o Grit, sim. É assim que ele conhece as pessoas, lembra? Também esfaqueou o Carcate a primeira vez. Sim. E o que o Spades Leak está fazendo, ele está... O Jack Noir, na verdade, dessa sessão deles aí, dessa prospeech deles, está... Cansou de ficar esperando e começar o jogo e ele está indo de planeta em planeta, de lua em lua, matando a galera. Então foi ele que matou o Paige, né? Não foi o Drew. Deu alguns amendoins pra ele enquanto ele tava dormindo. Que provavelmente me diz que ele não deve estar morto, né? Eu acho que ele não deve ter alergia e tal. Não, então, mas eles ficam na dúvida se ele morreu da alergia ou morreu engasgado. É horrível, horrível, péssimo. Então, mas daí, tipo, o cara é tão incompetente nesse nível que a gente já conhece a incompetência dele. Não, acho que ele morreu sim. Não iam fazer o enterro do maluco. Mas aí acontece um negócio com a Jane também. É, a Jane ela fica como se ela tivesse meio God Tier, né? Ela começa a tipo ressuscitar como se ela não tivesse tido nenhuma morte justa, nenhuma morte. Já ligaram qual o role dela? É life. Eu não sei o que, mas é life. Eles falam, tenho quase certeza que eles falam que é Made of Life. Antes de acontecer qualquer coisa de life com ela, o Jack Noir explode a torre dela e a bola começa a cair pela cidade, a bola da torre dela. É, eu achei interessante que tem uma única pessoa na cidade. Numa janelinha, casinha, né? É, eu também percebi isso. Eu passei uma mais sem querer, vai tomar no meu cu e aí que acaba a... Ah, você pulou literalmente. Ah, uma, que lazarento. Beleza. Bom, o Hinks agora já descobriu, mas tudo bem. Sim. Então o episódio acaba com a torre da Jade. A torre da Jake. Da Jake! É, Fiat. Torre da Jane explodindo no meio de Prospect. Com o efeitinho de life, pois o Jack Noir e seus vassalos estão botando bomba na galera toda. Eu achei curioso eles dizendo que, tipo, deixa a galera de Darcy pra quem é profissional, porque eles são mais tensos, né, porra. O Drug ia fazer um relatório sobre eles, pra começar a conversa, depois a gente vê isso aí. Eu acho, sinceramente, que esses de Durst de agora são muito mais da pesada do que os passados. A Alcoólatra e o Maluco dos Robôs são muito mais perigosos. É, a Alcoólatra e o Maluco dos Robôs que sabe das coisas que o universo sabendo, por cima. Pra ser bem sincero, a Jane também já parece mais pesada que o Joe. Com certeza. Ah, sim, com certeza. Por que que Jack e o... fala de um novo chefe em Darcy? É, isso é bem legal. Tem uma nova rainha, né? Uma rainha que tem cabelo. Ah! Que ele fala que o chapéu é esquisito, mas que na verdade aquilo é um cabelo. Eles fazerem essa parada aí, né? Não deve ter sido ideia do Jack Noir. Porque o Jack Noir... Eu digo, depois ele é muito pica, mas ele é muito burro, né? No começo ele é bem burro, é. É, só quando ele coloca o anel, que ele começa a matar os caras aí. Nunca ele é pica. É, eu acho que nunca ele é pica. É. Em termos de planejamento. No seu auge de poder, ele se apaixonou pela Beck Carteira, né? É que agora, tipo, ele, nesse universo ele não teve nada pra deixar ele putaço. Sim, porque a rainha não obriga eles a usarem roupa. E mesmo assim ele vai matar a galera lá e foda-se. Ah, mas aí é o que ele faz, né? Matar a galera.
Não só a rainha não existe, mas também não existe o palhaço. Aquela coisa, ele contra o pessoal do The Felt foi bem habilidoso. Não foi, ele é bom no que ele faz, que é matar gente e destruir relógio. Vocês falaram do Gamzee pegando mais corpos pra cortar a cabeça e beijar. Lamentável. Que a gente não, é aquela lamentável entre aspas. A gente não sabe o motivo, na verdade. Meio que assim, duvido que ele vá fazer. Ele mesmo tira sarro de quando ele... Ah, vocês acharam que ia ser mesmo gimmick de novo? Lógico que não, né, seus otários. E eles comentam de, tipo, o Gamzee bota as pessoas dentro de frascos. Vocês ouviram isso aí? Vocês lembram disso? Eu vou dizer pra vocês que eu acho que o Gamzee vai ressuscitar todo mundo. É isso que eu acho. Bardo da Fúria e médico ao mesmo tempo. Exato. Não necessariamente as mesmas pessoas, mas aquele negócio de frasco lá muito é um negócio de clonagem e de ecto coisa lá e tal. Eu acho que ele vai usar como base de ectobiologia. Talvez seja assim que eles façam novos trolls, porque a Kanaya tá querendo fazer também, né? Eu só quero a NPTV Fairy de volta, só peço isso. Só me sinto. Força, Meds. Só quero meu menino Tavros de volta. Fefere tá lá, Meds. Fefere tá lá, pois é. Não era isso que você queria? Tá aí. Patinha de macaco fecha o dedo quando eu peço. Exato. Oh, não. Bom, gente, é isso aí. E pra semana que vem, quem quiser ler, a gente vai estar lendo agora, essa semana. Estar lendo, muito bom. Vamos estar lendo, estaremos. Vamos estar em processo de leitura. E estaremos lendo em processo de leitura. Página 4.420 a 4.819. Muito obrigado pela presença e até a próxima. Até semana que vem. Tchau. Tchau, pessoal. Boa noite. Tchau. Esse boa noite, tchau, tchau do Luigi foi muito desligando o telefone. Por quê? Tchau, tchau. Boa noite. Desliga o telefone.